cidade do interior é sempre uma delícia, não é? Pois é, principalmente para quem gosta de turismo rural. Se você é do tipo que aprecia esse tipo de passeio, não deixe de assistir ao programa de hoje, você não vai se arrepender. Eu vou apresentar para você a cidade de Louveira, que fica no interior do estado de São Paulo. Uma cidade pequena, com pouco mais de 37 mil habitantes, porém, muito privilegiada pela beleza natural e pela sua localização. Espero que você goste. Relatos sobre essas terras são datados de 1639. O local foi batizado de Louveira pelo fato de haver várias árvores nativas com este nome. A imigração italiana marcou uma época na cidade, com as plantações de café e depois com o cultivo da uva. Em 1972, foi inaugurada a estação ferroviária, o que impulsionou a economia local. Louveira pertenceu a Jundiaí por mais de 300 anos e depois passou a ser bairro de Vinhedo. Somente alcançou a condição de município em 1964. A cidade está bem localizada, entre dois dos maiores centros urbanos do país. É privilegiada pelo fácil acesso e distância da capital, a apenas 72 quilômetros pela rodovia Anhanguera. O município se destaca pelas belezas naturais, riquezas histórico-culturais e gastronomia variada. Louveira é um dos 10 municípios que compõem o Polo Turístico Circuito das Frutas, que vem trabalhando no setor turístico, aí, desenvolvimento do setor turístico, focado na área agrícola. E é também na área agrícola que o turismo se faz presente na cidade. O turismo vem como uma forma de agregar valor à atividade agrícola. Hoje a gente está trabalhando com 10 propriedades, com turismo rural, e essas propriedades já estão se viabilizando economicamente. Ele conta o que o turismo rural proporciona aos visitantes. Nessas visitas, o pessoal que está percorrendo os roteiros pode conhecer desde a produção da fruta, o processamento, a elaboração de doces, geleias, vinho, cachaça. Enfim, todos os derivados aí da fruticultura. A cidade tem duas paróquias. Uma delas é a Paróquia Sagrado Coração de Jesus, que neste ano completou 72 anos de existência. A Igreja São Sebastião é uma comunidade desta paróquia. Teve a construção iniciada na década de 50. Foi inaugurada em dezembro de 1957. São Sebastião é o padroeiro da cidade de Louveira. A igreja tem capacidade para 600 pessoas sentadas e fica localizada no centro. É uma igreja que passou por grandes obras artísticas na década de 80, produzindo uma beleza notável. Esta igreja é um dos símbolos mais importantes da cidade. E aqui, então, o padre fez essa obra. Ele fez uma pesquisa na Itália, também em Minas Gerais, o estilo um pouco barroco, né? E fez esse trabalho bonito que nós podemos ver aqui. O pároco, apesar do pouco tempo na cidade, já percebeu um povo bem tradicional. Dá para perceber bem essa religiosidade, essa força, essa tradição das famílias. Nós temos muitas famílias ainda tradicionais, fortes aqui, e os filhos, os netos são muito presentes na igreja, um pessoal que participa mesmo da comunidade, que ajuda, né? Prova disso são as nossas festas também. Padre Ivan fala também da evangelização. Ele conta que a igreja tem usado a rádio para evangelizar e defende outros meios de comunicação.
seguindo a ordem do Santo Padre, nós estamos evangelizando de todas as formas. E é claro, a televisão, ela atinge de maneira muito forte a grande maioria do nosso povo brasileiro. Então, com certeza, contribui muito para a evangelização, não só a TV Século XXI, os outros canais católicos que nós temos também, que são uma grande colaboração de evangelização. Louveira faz parte do polo turístico do Circuito das Frutas e tem como principal atrativo o passeio de agroturismo. Aqui o visitante tem a possibilidade de conhecer atividades agropecuárias, agroindustriais e artesanais. Uma verdadeira interação entre o ambiente rural e o turista. A estrada ecológica é utilizada no turismo rural e em alguns programas de educação ambiental. Faz parte da antiga rota de transporte de mercadorias pelos tropeiros, que iam de Santos a Goiás e passavam pelo município. Em função disso, o sítio Registro recebeu este nome. A família trabalha com vinhos há mais de 30 anos e há quase 15 com a fabricação de cachaça. Tanto o vinho quanto a cachaça, a produção acontece apenas em alguns períodos do ano. O processo da cachaça começa lá no canavial com o corte da cana, é trazido, é moído a cana aqui, com o caldo da cana, que é a garapa. Ele vai para uma sala de fermentação, onde a gente faz o fermento caseiro, né? Ela vem para o destilador, é colocado fogo, esse caldo fermentado, que já foi fermentado, ele vai ser cozinhado, né? Então o vapor vai sair, vai passar pelo capelo, vai para aquele tanque que tem água, que tem uma serpentina de cobre, aonde a cachaça vai sair. Tereza explica que depois que sai do destilador, a cachaça permanece de 6 a 8 meses nestes tonéis de madeira, para descansar e poder ser vendida. No sítio tem alguns pomares de frutas utilizados para a fabricação de doces. Grande parte dos produtos vendidos no sítio são produzidos pela própria família. Outra parte é trocada entre os associados do roteiro turístico. O turista vindo aqui, ele vai encontrar os produtos artesanais que a família prepara, que são vinhos, são doces, são geleias, são compotas, a cachaça, né? Ele também vai ter a opção de fazer café da manhã na propriedade, lanche da tarde, a gente tem passeio, a gente às vezes tem frutas da época também que a gente tem disponível para o turista comprar e muita hospitalidade. O amor pela vida rural vem de tradição. Vera é neta de italiano. Sempre trabalhou com agricultura. Na chácara Alvorada, o passeio pela lavoura é uma das opções do turismo rural. A Vera acompanha os visitantes tirando dúvidas e explicando o processo de cultivo. Eu mostro para os turistas o nosso trabalho agora nesta época, né? Que é uma época de poda, de preparação para os frutos. Nós temos as ameixas que já estão podadas e estamos fazendo agora a poda da uva. Na época das frutas, nós mostramos as frutas, como que colhe. No sítio são produzidas diversas frutas. As principais são uva, caqui e ameixa, mas a plantação de morango enche nossos olhos. Foi uma maneira encontrada pela Vera para ter frutas também no inverno, já que as outras frutas são para o verão. E essa lavoura é orgânica, ou seja, está livre de agrotóxicos. Vera trabalha também com a elaboração de doces em compotas e doces desidratados. Os doces são aproveitamentos das nossas frutas mesmo, né? Que nem goiaba gigante. Nós temos o aproveitamento das frutas, das ameixas, do mamão, que são frutas que a gente colhe aqui no sítio. Então nós fazemos os doces, né? Tanto desidratado como em calda.
Outra opção é a comida no fogão a lenha, um restaurante de comida típica que comporta confortavelmente até 150 pessoas. O turismo foi ótimo para nós, porque a gente já consegue toda a nossa produção ser vendida aqui na própria propriedade, aqui na propriedade já. Então isso foi muito bom para nós. Os italianos deixaram mesmo suas origens na cidade de Louveira. Seu Nelson também é descendente de italianos da região de San Fior. O principal produto produzido pela família é a uva. O suco de uva 100% natural surgiu com o objetivo de aumentar a renda familiar, assim como o caqui, que há mais de 20 anos faz parte da lavoura da família. Seu Nelson é da cooperativa NSV, que em busca do aproveitamento da fruta caqui, criou artesanalmente o vinagre de caqui. O vinagre do caqui, além dele não queimar as folhas, quando você tempera a alface, assim ela não queima as folhas, ele é natural. Inclusive eu tenho uma análise feita na Unesp, 100% natural. E é um aproveitamento de fruta. E para a gente eu acho que é muito interessante, porque você vai agregar mais valor na mercadoria, né? Ele fala que tem prazer em atender aos turistas. A gente tem recebido alguns que vêm aí com uns ônibus, uma van, por exemplo, vem aí, junta um grupinho aí, vem aí e a gente mostra como que é feito o processo do vinagre. Ele é simples, é um processo quase fazer um vinagre de uva, por exemplo, né? Tem a fermentação, tudo é muito simples. E é gostoso também receber as pessoas aqui para conhecer um pouquinho da cooperativa, como funciona. Além disso, tem a Casa San Fior, que é um ponto de venda da família. Vende um vinho que a gente faz artesanal, geleia, suco de uva natural, que a gente tem muito, que divulga bastante esse suco. Suco de uva Niagara, que é pouco conhecido também, a gente está divulgando. Nas festas que eu tive, a gente tem divulgado bastante o suco de uva Niagara. Em meio aos parreirais do sítio Santa Rita, está localizada a Vinícola Micheleto. Aqui o visitante tem a oportunidade de conhecer desde a produção da uva até a elaboração dos diferentes vinhos. Então nós abrimos nossas porteiras para que o turista venha conhecer nossa propriedade, venha conhecer a plantação, ver como a gente trabalha e ver, mostrar nossos produtos, que nós estamos focados com o vinho. E na época da safra, mais uma opção para o turista, o colha e pague. A gente oferece para ela uma cesta, uma tesoura, né, que é o básico para se colher uma uva, e um chapéu, e ela desce, vem na propriedade e colher sua própria uva que ela vai levar para casa. E com isso ela vai ter uma qualidade, uma uva fresca, tá, uma qualidade para ela levar para o seu lar. E na vinícola, o turista pode adquirir os produtos artesanais e conhecer o processo de fabricação do vinho. O turismo foi uma forma de a gente conseguir permanecer no campo, do jeito que a gente conseguiu sobreviver. Hoje em Louveira a especulação imobiliária é muito grande e a gente via aqui que só com a uva a gente não ia sobreviver. Então por isso a gente partiu agregando valores, produzindo um vinho, tá? E recebendo turista dentro da propriedade. E com isso a gente conseguiu ganhar mais e conseguimos gerar mais renda, gerar mais emprego. Isso é muito bom. Eu vim aqui mais uma vez, senti saudades. Uma mistura de alegria, de emoção, de amizade, de louvor e de animação. Assim é a Missa da Saúde com Frei Rinaldo Stecanella. Desta vez, a Missa da Saúde e a Caravana da Vida foram a uma comunidade simples e afastada do centro da cidade.
A missa aconteceu no segundo dia do Tríduo de São Pedro, na comunidade de São Pedro, no bairro Sestaroli, um bairro rural da cidade de Louveira, localizada no interior paulista. Diferente, longe das luzes e do movimento que estamos acostumados a ver em grandes centros urbanos, aqui foi montada uma estrutura com um palco no salão da igreja para acomodar melhor as pessoas. E apesar do intenso frio da noite, os fiéis não desanimaram. Com as mãos no peito, os olhos fechados e com fundo musical, Frei Rinaldo falou da importância do perdão, deu exemplos e fez lágrimas caírem naquele momento de reflexão. Como foi lido na primeira leitura, Abraão intercedeu junto a Deus pelos justos e pelo sobrinho Ló e evitou que uma cidade toda pudesse ser destruída. E foi isso que percebemos nessa Missa da Saúde. A comunidade de São Pedro mostrou a força e o poder da oração e da fé. Vários fiéis intercederam uns pelos outros, rezando pelos amigos, pelos familiares, pelos justos e pelos doentes. Um gesto bonito de amor e de solidariedade. Nós queremos dizer essa noite que chega de sofrimento, viu? Chega de sofrimento. Eu sei que você tem medo. Eu sei que basta a gente ter dor, tá doente, a gente pensa de novo na morte. Eu desde 2007, eu venho lutando contra um câncer. Primeiro começou no seio, operei duas vezes. Agora estou fazendo tratamento de pulmão e nos ossos. Mas eu nunca desanimei, porque Deus é maior do que tudo. Quando eu estava triste em casa, sem saber o que fazer, meu telefone tocou e eu ouvo o convite da minha amiga para eu estar aqui. Eu cheguei mal, estou saindo super bem, com a graça de Deus. Eu não conhecia a missa de perto, né? Nunca fui até a TV Século XXI para assistir a missa. E ter assim o Frei em nossa comunidade hoje foi uma bênção, foi muito maravilhoso. Valeu a pena o esforço de ter nos trazido até aqui? Sim, muito. Faria tudo de novo. E foi muito bonito celebrar a Missa da Saúde com essa simplicidade do homem do campo, trabalhador rural. Foi muito bonito e apesar do frio, porque estava a noite gelada, o amor de Deus aqueceu nossos corações e as pessoas estão voltando para casa mais restabelecidas, resgatadas pelo amor de Deus. Estou muito feliz, mais uma vez. Gostou da Missa da Saúde? Gostou do programa Deus Abençoe? Espero que sim. Para rever esse e outros programas, acesse nosso site. Agora, para levar o programa Deus Abençoe e a Missa da Saúde até a sua cidade, entre em contato conosco. Nosso telefone é 19-3849-9211 e o nosso e-mail é deusabençoe@tvseculo21.org.br. Até semana que vem.